Olá, estudantes do sétimo ano. Nesse vídeo, vamos aprofundar nossos conhecimentos mais sobre os elementos gramaticais nas estruturas dos enunciados, das frases, né? Vamos relembrar o que é um sujeito, o que é um predicado, quais são os termos essenciais das orações e o que é uma oração dentro de língua portuguesa, certo? Eu sou a professora Rosa Helena Bueno, estou aqui ministrando as aulas para os estudantes do sétimo ano. Não me canso de parabenizar e dizer o quanto que eu admiro vocês por estarem aí assistindo às nossas videoaulas, né? Tentando aprender e enriquecer o repertório linguístico e cultural de vocês. Então, parabéns mais uma vez e vamos ver aqui quais são os objetivos. Vejam, a gente vai tentar reconhecer o efeito de sentido decorrente da escolha de uma determinada palavra ou expressão. Reconhecer o efeito de sentido decorrente da exploração de recursos ortográficos e/ou morfossintáticos. Já vamos ver o que é isso. E realizar um tour virtual por parques da África do Sul. Olha que coisa bacana, né? Então, para início de conversa, você sabe o que são termos essenciais de uma oração? Pera aí, professora. Mas o que significa essa palavra oração aí dentro dessa frase, dentro desse contexto linguístico, né? Desse enunciado? Vamos nos lembrar o seguinte: toda vez que vocês tiverem um verbo numa frase, vocês têm uma oração, né? Então, se tiverem dois verbos, temos um período composto por duas orações, ok? Então, se eu digo assim, o João estuda, opa, eu tenho o verbo estudar, por que que eu sei que estudar é verbo? Porque eu consigo conjugar, né? Eu digo eu estudo, tu estudas, ele estuda, nós estudamos, vós estudais e eles estudam. Então, se tem como conjugar essa palavra, eu sei que essa palavra é o quê? Um verbo dentro das classes gramaticais. Se a frase tiver um verbo, eu já digo que eu tenho um período composto por uma oração, né? E se tiver dois verbos, aí é um período composto por duas orações, né? Eu tenho ali, João estuda e trabalha, né? Opa, estuda e trabalha são dois verbos. Trabalhar também é verbo. Eu trabalho, tu trabalhas, ele trabalha. Temos aí um período composto por duas orações, né? Agora, retomando ali, né, para a gente não se equivocar. Se eu digo só, o João estuda, opa, eu só tenho um período simples, né? É um período composto por apenas uma oração. Agora, estuda e trabalha, período composto por duas orações. O verbo estudar e trabalhar são as orações presentes aí nesse enunciado. Então, o que que a gente aprende agora? Que oração, dentro da norma gramatical, quando estamos analisando as marcas linguísticas da língua portuguesa, oração significa verbo, ok? É diferente de orações que vocês provavelmente têm mais o hábito de ouvir falar, né? Orações aí no campo religioso, da religiosidade. Não. Oração em análise gramatical de língua portuguesa é verbo, ok? Assim a gente aprende o que é uma oração. E aí? E quais são os termos essenciais da oração, né? São o sujeito e o predicado, em torno dos quais as orações são estruturadas. Então a gente vai se lembrar um pouquinho o que é o sujeito e o que é o predicado. Então vejam, o sujeito é o termo da oração responsável por realizar ou sofrer uma ação ou estado. E o predicado é a parte da oração que declara algo sobre o sujeito. Vamos ver aqui os exemplos, né? Tipos de sujeito. Podemos ter um sujeito simples, né? Como na frase, o adivinho queria se casar. Adivinho é o quê? O núcleo do sujeito. Então eu posso perguntar, quem queria se casar? Opa, eu tenho um sujeito. O adivinho. Nesse caso, um sujeito simples. Já na frase de baixo, nós temos um exemplo de sujeito composto, quando se tem mais de um núcleo, né? Por exemplo, riqueza, discórdia e paciência foram apresentadas ao adivinho, né? Isso daqui são as personagens de um conto, né? E as personagens têm esses nomes, por isso que estão com letra maiúscula, porque são substantivos próprios, são nome de personagens, né? Riqueza, discórdia e paciência. Opa, temos aí um sujeito composto por três núcleos, né? Então, quando eu pergunto ali a partir do verbo quem foram apresentadas ao adivinho, eu descubro o sujeito, riqueza, discórdia e paciência. E esse sujeito é composto por três núcleos, né? Então, com relação aos tipos de sujeito, observem aqui que quando aparece na oração, ele pode ser chamado de sujeito determinado. Então, está ali expresso, explicitado na frase: o adivinho queria se casar.
né? Está ali o adivinho, que é o núcleo do sujeito, simples nesse caso, né? Quando não aparece, mas é possível identificá-lo pela terminação do verbo, pela desinência ou informações do contexto, dá-se o nome de sujeito desinencial. Olha aqui a situação em que acontece, né? Quando aparece na oração, também pode ser chamado de sujeito determinado, né? Quando a gente tem o adivinho, queria se casar, né? Mas quando eu digo, por exemplo, no sujeito desinencial, eu posso ter um exemplo. Fui ao supermercado. Você não tem expresso ali o sujeito, ele não está explicitado, né? Quem fui ao supermercado? Pela terminação ali da flexão verbal, que a gente tem o sujeito desinencial, a gente também tem ali um sujeito oculto. Eu posso dizer quem fui, só pode ser eu, um sujeito oculto também, que por meio da flexão verbal me permite fazer inferência e deduzir. Se eu disser fomos ao supermercado, quem fomos? Nós. Né? Então a desinência do verbo também me ajuda a identificar o sujeito muitas vezes. Ok? Continuando então, vejam aqui o seguinte trecho da lenda: o adivinho escolhe sua esposa entre três pretendentes, observando as palavras destacadas. Orinumilá vivia sozinho e queria se casar, pois precisava urgentemente de uma mulher que lhe fizesse companhia. Então, para a letra A, vocês vão indicar os tipos de sujeito e de predicado das orações. Orinumilá vivia sozinho e precisava urgentemente de uma mulher. Para a letra B, qual é a função das formas verbais destacadas nesse período? Então, um tempinho aí para vocês treinarem aí essa proficiência com relação aos aspectos gramaticais da nossa língua portuguesa. Vamos ver como está a memória de vocês também. E aí, pessoal, vamos ver como ficou a nossa sugestão de resposta para vocês. Vocês se lembraram do que é o sujeito, o que é o predicado, né? Como que a gente pode ter essas especificidades dentro de uma frase, que são os nossos termos integrantes da oração? Então, vejam, vocês tinham que ler, né, o fragmento e, a partir disso, indicar os tipos de sujeito e predicado na letra A. Né, a partir da frase, Orinumilá vivia sozinho e precisava urgentemente de uma mulher. Então, primeira oração, sujeito simples, né? Orinumilá, ele vivia sozinho. Então, temos aqui a primeira oração, é um sujeito simples. E como predicado, a gente tem um predicado nominal, vivia sozinho, né? Então, só para a gente se lembrar aqui, o predicado nominal, ele indica, até nesse caso aqui, um estado de espírito do sujeito, né? Ele vivia numa certa solidão, vivia sozinho. Então, nesse caso, o verbo viver, ele adquire aqui um status de verbo de ligação, né? Ele liga o sujeito da frase, né? No caso, orinumilá,
ao seu estado de espírito, vivia sozinho, essa ideia de solidão, né? Então, a palavra ali, sozinho, pode ser o quê? Um predicativo do sujeito, ou seja, uma qualidade desse sujeito. Portanto, né, a gente vai ter aí um predicado nominal. E na segunda oração, o sujeito fica subentendido, ele não está explicitado, né? Ele, né, a gente tem ali a frase, precisava urgentemente de uma mulher. Quem precisava? Fica subentendido. A gente já viu aí que se trata do orinumilá, certo? Então, esse orinumilá vai ser ele, né? E o predicado dessa frase aqui, dessa segunda oração, vai ser precisava urgentemente de uma mulher. Observem que o predicado vem a partir do verbo, né? E com relação à letra B, a pergunta era qual é a função das formas verbais destacadas nesse período. Então, primeira forma verbal é a palavra vivia, do verbo viver, né? Está lá em negrito. Então, vivia é um verbo de ligação que indica um estado permanente do sujeito. Ele vivia sozinho, né? Nessa solidão. Ou seja, que liga o sujeito ao seu predicativo. Então, sozinho é a forma, o estado de espírito ali do nosso personagem. Depois, na sequência, nós temos a palavra precisava, que vem do verbo precisar, e fizesse, do verbo fazer. São verbos que indicam a ação do sujeito e que funcionam como núcleos dos predicados verbais nas orações em que estão inseridos. Então, só para a gente se lembrar, predicado nominal pode indicar um atributo, uma qualidade ou um estado de espírito do sujeito, né? João é inteligente. Opa, inteligente é o quê? O predicativo do sujeito. E o verbo ser, a gente vê ali na palavra é a forma flexionada do verbo ser, né? Então, quando eu digo João é inteligente, eu tenho que o verbo ser aqui é um verbo de ligação, que liga o João ao a sua característica, a sua qualidade, né? Nessa frase, é inteligente, então inteligente é predicativo do sujeito. Agora, quando a gente tem predicados verbais, aí esses predicados verbais, eles nos indicam a ação que está sendo desenvolvida pelo sujeito, né? Quando eu digo, João comprou uma bicicleta, opa, o verbo comprar me indica uma ação, né? Imagino lá ele pagando por esse objeto que ele comprou. Então, requer aí, né, uma ação concreta. Por isso que a gente chama de predicado verbal, né? O sujeito age sobre o verbo. O João compra a bicicleta, tá? Só pra gente se lembrar. Então, predicado nominal indica muitas vezes qualidade do sujeito e predicado verbal, ações desempenhadas pelo sujeito da frase. Então, vamos retomar aqui sistematizando agora. O predicado nominal é constituído por um verbo de ligação e pelo predicativo do sujeito, possuindo como núcleo um nome que atribui uma característica ao sujeito da oração. Exemplo, ele era um sábio, culto e respeitado. Vejam, era, verbo ser, verbo de ligação, e sábio, culto e respeitado é a característica ali, a qualidade, o atributo do sujeito, ele. Portanto, é o predicativo do sujeito. O verbo ser aqui, um predicado nominal, né? Ele traz aqui um verbo de ligação, certo? Nesse primeiro exemplo. Já no segundo exemplo, olha lá, o predicado verbal possui um verbo significativo como núcleo. E que são verbos significativos que indicam ações, né? Nesse caso aqui, pensar, gostar, querer, estudar, são exemplos. Exemplo aqui que nós trouxemos, ele perguntou às pretendentes. Então, ele desempenhou uma ação, que foi perguntar, questionar, né? Nesse caso aqui, a gente tem um predicado verbal. E para nossa segunda atividade, vocês vão ler mais um fragmento da lenda africana, cujo título é O Adivinho Escolhe Sua Esposa Entre as Três Pretendentes, tá? E vocês têm aqui, ó, o seguinte fragmento. Quando estava para anunciar a decisão, foi procurado em sua casa por um mendigo, que dizia precisar de seus favores de adivinho. Ele recebeu o pobre homem e imediatamente o reconheceu. Era nada mais, nada menos que um grande milionário, que contou ter perdido todos os seus bens por causa da má sorte. E aí? Qual a função das palavras em destaque nesse texto? Um tempinho para vocês discutirem aí e tentar elaborar alguma coisa para responder a essa pergunta, né? Que função cumprem aí as palavras que estão em negrito, que são recebeu e reconheceu? Um tempo.
E aí, pessoal, como que ficou? Conseguiram elaborar mais ou menos aí uma dedução, né, de qual a função que cumprem aí nessa frase? Ele recebeu o pobre homem e imediatamente o reconheceu, né? Então, ele recebeu, a gente tem ali ele, é o sujeito da frase, recebeu o pobre homem é o predicado, né? E a gente tem aqui que esse predicado é um predicado verbal, né? Ele recebeu o pobre homem. Também a gente pode ter as seguintes características que vocês podem ter analisados ali. O verbo receber, ele exige a presença ali de um objeto direto. Por quê? Porque ele é um verbo transitivo direto, né? Quem recebe, recebe alguém, né? Em algum lugar, a gente pode pensar. Então, recebeu quem? O pobre homem. Portanto, receber, verbo transitivo direto, que pede um complemento. E o complemento ali é o pobre homem, que é o objeto direto do verbo. Certo? Também a gente tem ali, ó, imediatamente o reconheceu. Ele reconheceu quem? Esse pobre homem. Então, pobre homem também ali ocupa a função, né, de objeto direto do verbo reconhecer, e reconhecer é um verbo transitivo direto, né? Então, só para a gente se lembrar, se o verbo é transitivo direto, ele pede ali um complemento. Eu não posso dizer ele recebeu, ponto final. Alguém vai perguntar, recebeu quem? Então, ele precisa de um objeto direto para complementar o sentido. Ele recebeu o pobre homem, certo? Então vamos fazer um exercício com relação a isso, né? Vocês vão indicar a transitividade dos verbos receber e reconhecer correspondentes às formas verbais destacadas nesse contexto. E quais termos complementam essas formas verbais, né? Eu já meio que dei spoiler, só quero que vocês agora sistematizem isso que eu anunciei para vocês, escrevendo para mostrar que entenderam o que que é o objeto direto, o que que é o verbo transitivo direto nesses enunciados. Um tempo para essa atividade. Retomando então, pessoal, a gente faz aí uma revisão desses conteúdos, né? Então, para a letra A, se vocês lembraram que o verbo receber e reconhecer é transitivo direto, né? Ambos são transitivos diretos, acertaram. E para a letra B, a gente tem ali que recebeu, qual que é o objeto direto? O pobre homem, né? E reconheceu também é o objeto direto, né? O mesmo, né? O pobre homem que corresponde a ele, né? Ele o reconheceu, certo? Então, a gente tem aqui uma síntese, né? Os termos essenciais da oração são o sujeito e o predicado, em torno dos quais as orações são estruturadas. Os termos integrantes da oração são complementos verbais, objeto direto e indireto, complemento nominal e agente da passiva. Então, agora a gente vai sugerir aí um mão na massa para vocês. Eu vou dar um tempinho para vocês anotarem a atividade.
E aí, pessoal, anotaram a nossa proposta de atividade mão na massa? É excelente se vocês tiverem essa oportunidade de fazerem aí um turismo virtual, né? Um tour virtual por parques na África do Sul. Olha só que interessante, né? A gente sabe que existem muitos museus aí que liberam para que as pessoas possam fazer aí os seus passeios turísticos no ambiente virtual, né? Usando aí uma tecnologia tridimensional muito bacana. Então, vale a pena se vocês conseguirem realizar essa atividade, ok? Então fica aí a nossa sugestão para vocês, né? Nessa aula a gente viu aí o efeito de sentido decorrente da exploração de recursos morfossintáticos e realizamos um tour virtual por partes da África do Sul, por parques da África do Sul, né? Espero que vocês tenham tido a oportunidade de realizar aí essa atividade, ok? E aprendemos também aí os termos essenciais da oração, ok? Então, obrigada por estarem aí nos prestigiando mais uma vez e até breve.